Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Estamos aqui hoje em Bragança Paulista. Estou indo ali pedir pro rapaz ali colher umas verduras para mim ali na horta, fresquinha. Vou mostrar para vocês ali onde é que é. Aí vocês vão acompanhando aí, tá bom? Tá preparando aí as coisas aí para pesca? É, curtir, né? Fazer aquela higiene mental. É bom, né? Excelente. Isso faz muito bem. Estamos chegando aqui na horta. Vou chamar ele ali. Apertar a campainha aqui, né? Olha lá como é que é lá dentro. Aqui tem um banquinho de espera. Aguardar ele, que ele já tá vindo já. Já tá indo lá buscar as verduras. Gente, olha essa aranha aqui. Olha o tamanho dela. Que medo. Gente, eu já peguei, já estamos de volta aqui. A gente está ali na última casinha. Então, pessoal, como eu tava falando, peguei, ó. Aqui tem alface. Tem manjericão, tem escarola. Depois eu vou separar tudinho, né? Vou dar uma lavada, aí eu mostro com mais detalhes. Eu não quis mostrar a pessoa que estava trazendo, não, na hora, porque às vezes as pessoas não gostam de serem filmadas, né? Então a gente respeita. Mas depois eu mostro aqui tudo lavadinho. Pessoal, olha só. Aqui são as verduras que foram colhidas na horta. Deixa eu mostrar para vocês o que que veio. Veio um pezinho de rúcula. Veio um pé de alface crespa. Um pezinho só. Alface lisa. Veio também manjericão. Veio cebolinha. Um maço. Não veio cheiro verde, nem coentro, eu achei que ia vir, não veio dessa vez. Os limõezinhos aqui também, ó, veio até que bastante. Veio até abacate. E essas aqui são as verduras, né, que foram colhidas lá. Então, olha aí, um churrasquinho pro nosso almoço. Que tipo de carne é essa aqui, meu esposo? Olha, veja só, nós, devido aos preços aí que a gente está vendo um pouco brabo aí, né? Aqui é essa alcatra, a gente pede para fazer um corte médio, né? Certo. E bate um papo lá no açougue, chora o preço, a gente com alcatra, com sal grosso, e aqui é peito, não, é Sobrecoxa. sobrecoxa e coxa desossada. E se você vê, ó, ela tá meio amarelada por conta de um tempero, que é um segredo aí. Quem quiser pode colocar aí, pergunta no canal, eu quero saber aí qual que é o segredo aqui para ela ficar desse jeito, né? Então, um tempero, uma Certo, linguiça uma também aqui da linguicinha. região. Então, se você quiser saber, faz essa pergunta. Que, ó, é raiz, hein? O negócio é raiz. E tá uma maravilha, é uma maravilha. É isso aí. Então, o nosso almoço de hoje é esse churrasquinho, né? Acompanhado com arroz, uma saladinha e uma farofinha, tá bom, pessoal? Vamos ver como é que tá essa carne aí. Vamos lá, hein? Aí. Vou fazer o Ó, tá bem teste. molinha, hein, pelo jeito, hein? Vamos pegar aqui. Primeiro a provar vai ser a abençoada. Aí. Deixa eu ver. Faz o teste. E aí? Como é que tá? Molinha, molinha. Olha só, hein? Alcatra, hein? Alcatra, né? Molinha. No sal grosso. Muito bom. Certo? Lembra, eu sempre peço médio.
Eu não peço para cortar muito grosso. Uhum. Né? Médio. E é isso aí, ó. Alcatra. Uma maravilha. Maravilha. Pessoal, deixa eu mostrar um pouco aqui para vocês da colônia. Tem bastante verde aqui esse lugar. Olha o silêncio. Tem uma trilhazinha aqui dentro. Olha. Lugar de muito verde. É muito gostoso aqui. Aqui para quem quiser sentar aqui também, ler um livro, meditar, é uma maravilha, viu? Aqui tinha uma fontezinha, mas secou. Ó, pessoal, aqui tem bastante as casinhas, ó. Aquelas duas casinhas ali foram construídas recentemente. Estão novinhas. Aqui tem o espaço das piscinas, tem essa menor aqui, tem a do meio que é grandona e uma outra lá. Aliás, são quatro piscinas no total. Mas tá tranquilo aqui hoje, viu? Na verdade, ali no meio, a piscina do meio tá com defeito. Eles vão arrumar na semana. Nem deu pra gente curtir a piscina dessa vez. Eu já fiquei nessa casa aqui também de madeira. Ela é uma graça, né? Uma quadra de futebol bem grandona. Tem uma ali também. Ali em cima. São duas no total. Outro campo de futebol. Olha aqui, ó. Tem as cabrinhas aqui. Cabra e bode. Eita! Olha que gostoso aqui para as crianças brincarem. As crianças minhas brincaram ontem aqui. É bem grande. Ali em cima são... Ali naquela última casa é onde a gente está. Pessoal, aqui também tem um espaço para quem vai passar o dia, né? É bem grande. Mas não costuma ficar muito cheio, não. Tem uma pia individual para cada um, para cada mesa ali, né? Tem a churrasqueira também. Aí você traz suas coisas para passar o dia. É bem legalzinho aqui também, ó. São várias churrasqueiras. Tá vendo? Para cada mesa. Aqui tem um parquinho também para as crianças. Ali é o vestiário, né? Para quem for passar o dia. Tem chuveiro, banheiro, tem trocador para beber, essas coisas. Completinho. Estamos indo aqui agora no... Um lugar aqui que tem uma criação de perus. Tem também os patos. Acho que pato não tem mais não, né? Umas galinhas. Olha os perus. Olha o tamanho daquele ali. As galinhas, olha os patinhos, não tem mais, né? Papá?
Aqui é o lago de pesca, tem dois lagos. Meu marido sempre gosta de vir aqui para pescar, mas hoje ele não quer. Bem, tem uma trilha para fazer caminhada, ela é bem grandinha. Aqui é ótimo para fazer caminhada. Logo ali mais na frente tem uns aparelhos para fazer exercício. Olha que lindo isso aqui. Parece trigo, né? Mas não é não. Olha que bonitinho, aqui é a Praça dos Idosos. Aí tem uns banquinhos ali. Com uns aparelhinhos aqui para fortalecer as pernas. Bem legal. Graça essa casinha. Vai lá, Manu. Vou tirar uma foto sua aí. Que lindinha. Gente, tô finalizando aqui o vídeo. Esse foi mais um vídeo aí pro canal. Eu amo estar em contato com a natureza. Tudo que Deus criou é bom, né? Então, eu também amo contemplar a obra do Criador. Obrigada por assistir o vídeo. Se você gostou, você curte, deixe seu comentário aí, que é importante também para o canal. Fique com Deus e até a próxima.